E o assunto agora no A Mais Altos é picapes. Aqui na Santa Emília Seminovos, separamos para você essa maravilha aqui, ó. Maroc Highline 2021 de 181.500 por 174.900. Hilux na tela. Hilux Gabine Duplas SR 2024, hein? Olha só, de 239.900 por 234.900. Essa é praticamente zero, essa Toro. É uma Fit Toro 1.3 Turbo Freedom 2024 de 143.900 por 139.900. E é flex, hein? E para fechar, SUV agora. Uma Taos Highline 2022 de 159.900, você vai levar por 155.900. É só ligar 2132 2132 e aproveitar.